Oi, crianças! Oi, famílias! Tudo bem com vocês? Espero que sim! Eu sou a Proaline e venho mais uma vez trazer uma atividade que tem a ver com a natureza, de observação e, dessa vez, de escuta atenta de elementos da natureza. Eu, a professora Meire e a professora Tati vamos falar desse assunto que sempre desperta o interesse das crianças, e a escuta ativa também é muito boa para desenvolver a discriminação auditiva nas crianças, para que elas sejam mais atentas e mais concentradas também, e para desenvolver várias outras habilidades aí que serão importantes no futuro escolar delas. E hoje eu vou falar um pouquinho do som de um elemento muito especial da natureza, que são os pássaros. Mesmo morando aqui na cidade, aqui em São Paulo, a gente sempre pode parar e se prestar atenção a descobrir e observar e ouvir o som de alguns pássaros, Por exemplo, aqui perto da minha casa tem o bem-te-vi. Você já ouviu o bem-te-vi aí na sua casa? Ele canta parecendo que fala bem-te-vi. Tem também os pardais, as pombas, Também às vezes aparecem as maitacas, barulhentas. E mesmo aqui a gente consegue ouvi-los. É só a gente parar um pouquinho e prestar atenção. Em vários horários do dia eles aparecem. E eu queria convidar você para observar aí, perto de onde você mora, quais pássaros costumam passear por aí e qual o sonzinho que eles fazem. Eles cantam, eles piam. Todo pássaro faz algum barulhinho. Tenta descobrir qual barulho que cada pássaro faz, tá bom? Se você descobrir, você manda uma foto do passarinho para mim e me conta, tá? Depois. E agora eu vou deixar vocês com um vídeo que mostra vários pássaros que temos aqui no Brasil e também o canto de cada um. Alguns cantam bem bonito, outros fazem um barulhão. Mas todos são muito lindos e eu gostaria de deixar isso para vocês. Depois eu volto para ensinar uma brincadeira legal, que é um jogo da memória diferente, tá bom? Espero que vocês gostem. Essa é a pomba. Esse é o pardal. Esse é o periquito. Esse é o urubu. Esse é o cuco. Essa é a cotovia. Esse é o melro. Essa é a carriça. Esse é o pisco. Esse é o tentilhão. Esse é o chapim-real. Essa é a gralha. Esse é o abelharuco. E por último, o rouxinol. E aí, criançada? Gostaram de conhecer alguns pássaros diferentes que nós temos aqui no Brasil? Quais deles você já viu por aí, hein? Perto da sua casa ou então no passeio que você fez? Eu vi alguns, mas aqueles mais coloridos nunca tinha visto.
E agora, tá vendo esses três que eu coloquei aqui, ó? Vamos lembrar o nome deles? É o pardal. Esse sempre tem por aqui, né, em São Paulo. A pomba. E esse aqui, que também é cinza, mas é menorzinho que a pomba, é o cuco. Que vocês ouviram, cucu, cucu. E qual que é a brincadeira? Olha lá, tá vendo que eu apontei aqui, ó? Pardal, pomba, cuco. Eu vou tocar pra vocês o barulhinho, o canto, o som que eles fazem, tá bom? E eu vou dar um tempo pra você apontar quais que você ouviu, tá? Vamos relembrar então, ó. Esse aqui é o pardal, tá bom? Esse aqui é o cuco. E essa aqui é a pomba, tá bom? Então, como vai ser o nosso jogo da memória? Eu vou tocar o som deles e você vai ter que apontar aí no seu celular ou no seu computador onde você estiver assistindo o vídeo, vai ter que apontar qual foi o pássaro que você ouviu, tá bom? Então vamos lá, 1, 2, 3 e já! Que pássaro é esse aqui? O pardal, muito bem! E agora? Que pássaro faz esse som? A pomba. Muito bem. E agora, qual é esse aqui? Qual é esse? Fácil, né? O cuco. Muito bem. Agora eu quero ver se a sua memória está treinada mesmo. Eu vou tocar uma sequência, vou tocar os 3 cantos e você vai ter que mostrar a ordem em que eles cantaram, tá bom? Qual que foi o primeiro, qual foi o segundo, qual foi o terceiro? Vamos ver. Primeiro. Segundo. Terceiro. E aí, você lembra a sequência? Tempo. Lembrou? A sequência foi pomba, pardal e cuco. Muito bem. Mas vamos lá mais uma vez? Agora eu vou fazer uma sequência diferente. Preste atenção. E aí, lembra a sequência? Qual cantou o primeiro, qual cantou o segundo, qual cantou no terceiro? Vamos ver se você acertou. Foi cucu, pomba e pardal. Muito bem, cansada? Espero que vocês tenham acertado, prestado bastante atenção. Se você não conseguiu, volta o vídeo e faz de novo. E essa brincadeira... pessoal de casa, da família das crianças, os pais, quem cuida de você, pode ser feita com qualquer som e é ótima para as crianças treinarem a memória de curto prazo, que vai ser essencial no futuro escolar delas, quando elas começarem a ler, tá bom? Então pode fazer barulhinho de chocalho, barulho de bichinhos, sempre fazendo uma sequência para que a criança aponte qual foi a sequência que você fez, tá bom? Espero que vocês tenham gostado e até a nossa próxima postagem. Um beijão, tchau, tchau!